Vamos, Knuckles. Hoje é o dia dos namorados e você terá um encontro com a Rouge. Não que eu esteja com medo, por ser a primeira vez que eu tenho um encontro e sair com uma pessoa tão bonita, elegante e atraente como a Rouge. Hã? Olha, não é que veio? Olá, Nuts. Ei, eu sou um equidna de palavra. Diferente de você, que já me passou a perna muitas vezes. Eu não me lembro de nada disso, fofo. Ah, toma. Colhi essas flores da Angel Island pra você. Que gracinha, Nuts. Vamos, entra logo. Ele está nervoso. Será que é o seu primeiro encontro? Ela tá tão calma. Como ela não fica nervosa? O que vai pedir? É o seu primeiro encontro? Não precisa ficar nervoso. O primeiro de muitas coisas na nossa vida é sempre o mais difícil. Eu não tô nervoso! É claro que está nervoso. Melhor admitir, senão vai passar mais vergonha. Aff! Ok. É o meu primeiro encontro. Já sabia pela sua cara. Claro! Você já deve ter participado de vários encontros. Sabe o que fazer direito? Acredite se quiser. É o meu primeiro também. Sério? Você? Sim. Isso é mais uma promessa de garotinha. Que teria um primeiro encontro com o cara que sonhei. E esse cara é você, Knuckles. Minha Santa Esmeralda! Com licença. O que vão querer? Um especial de namorados, por favor. Ok, senhorita. Ei, não somos um casal. Você a enganou. Pra mim, é mais fácil pegar as esmeraldas do que enganar. Como foi que você pegou? Da mesma forma que roubei seu coraçãozinho. Rouge! Nós estamos em público! Até porque... Hã? Desde que te conheci, queria saber se quer ser a minha namorada. Hã? Espera! O que eu acabei de falar? Assim, tô na cara dela? Aceito mais do que todas as joias do mundo. E foi assim que sua mãe e eu começamos a namorar. Vixe, eu achei que teria mais coisa. Oh, que romântico. Papai, como você pediu a mamãe em casamento? Isso já é outra história, Ruby. Mas confesso que foi um dos dias mais emocionantes da minha vida.